Gameplay já trazendo mais um vídeo aqui pra vocês de Hill Climb Racing 2. Pessoal, no vídeo de hoje estou trazendo mais uma das corridas diárias. E esse vídeo já é o quarto, né? Corrida diária 4. Então não se esqueça de deixar seu like, se inscreve também no canal, ativa o sininho também para você não perder mais nenhum outro vídeo e compartilha o vídeo. Que essa corrida diária foi bastante complicada. Eu passei, sério, eu não vou mentir, eu acho que eu passei mais de 2 horas tentando fazer aí um recorde bacana no final, beleza? Então fiquem aí com a corrida diária. Thank you.
first saw me. Did your world stop spinning? Does your world revolve around me? Bom, pessoal, então como vocês viram aí, cara, olha só, eu vou aproveitar e mostrar pro pessoal aqui. Eu fiz aí, eu tô dentro aí. Cara, eu fiz meu máximo, mas eu sei que dá pra fazer de carro de rally. Eu sei que muita gente diz, ah, Vitório, você é um dos melhores jogadores de rally, né? Mas assim, eu não sou considerado um dos melhores, mas eu tento, né? Eu tento ser. Mas aqui foi, eu fiquei assim, dei meu máximo. Pelo menos eu passei aí do Colgate, que ele tava de rally, né? E cara, foi muito complicado. Então eu peço já o like de vocês. Ó, eu passei muito tempo aí, ó, falta praticamente 2 horas aí para acabar essa corrida diária, que é da Bahia Paradisíaca. Então comenta aqui embaixo. Ah, e lembrando, eu vou deixar o link do desafio aqui. Eu vou deixar o link na descrição desse... Eu acho que é o meu recorde, aqui de Superbike, ok? Então eu vou deixar o link aqui na descrição do... desse recorde aqui que eu fiz. Beleza? Então é isso. Valeu, falou. Deixa o like, se inscreve e é nóis. Tamo junto. Valeu. Tchau.